Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. O tema de hoje são sobre as cidades espirituais, umbral. Nós trazemos muito arraigado ainda nosso céu e inferno. Os religiosos aprendemos um céu e um inferno que realmente era aquele inferno que atemorizava. Ou céu contemplativo, aquele que era um doce farniente, aquilo que se dizia, vou morrer para descansar. E nós sabemos hoje que a morte não existe, tudo é vida. Se tudo é vida e tudo continua, aqui na Terra nós temos uma maneira de viver, conviver, bairros, cidades, periferia. E todos vamos aproveitando estes bairros e estas cidades de maneira melhor e como nós podemos viver entre elas. Ora, no mundo espiritual, onde tudo é mais organizado, por que seria diferente? Temos ouvido pessoas que foram ver o filme Nosso Lar e diziam: agora eu tenho mais medo de morrer, porque depois de ver André Luiz 8 anos sofrendo no umbral, e eu vou para lá, mas eu vou de acordo para lá ou para onde eu puder. Nós estamos aqui preparando a nossa viagem para o mundo espiritual. E é isto que nós precisamos entender, que o mundo espiritual dá condições a todos nós de acordo com o que pensamos e o que pesamos mentalmente. Pensamento é vida. E a vida continua. E se ela continua, nós vamos visitar muitos lugares que pudermos, mas em todos eles nós teremos o consolo de sermos assistidos. Hoje, nós convidamos o Dr. João Comiscas, Gisela Alexandre e Luiz Rodovil Rossi para falar sobre estas cidades espirituais. Gisela e Dr. João são aqueles que são os instrutores do nosso grupo de estudo, GED, no Centro Espírita União. Eles conversam sobre estas cidades, falam das obras de André Luiz e realmente mostram aos nossos, não alunos, aos nossos companheiros, que o mundo espiritual não é para temer, mas também, sim, para respeitá-lo. Vamos ouvi-los. Doutor João, o nosso lar é a única colônia espiritual? De maneira nenhuma. Quem lê a coleção André Luiz, a chamada coleção Nosso Lar, encontra os inúmeros pousos e colônias dentro da espiritualidade, nas suas diversas formas, tamanhos e condições. As colônias espirituais e os pousos que existem entre a Terra e as colônias são fundamentais para que o homem seja acolhido e recebido depois do desencarne, que acontece na necessidade do homem de se adaptar à espiritualidade. Gisela, como e por quem se formam as colônias espirituais? Então, a exemplo da cidade, da colônia espiritual Nosso Lar, que o André Luiz relata, ela foi criada por nobres portugueses no início após o nosso descobrimento, no século XVI, numa região espiritual onde predominavam pensamentos, a mente dos índios que viviam no Brasil. Ou seja, era de acordo com o grau de evolutivo do povo que morava no Brasil naquela época, porque o nosso lar está, não é? Relacionado ao nosso país. Agora, o André Luiz, no livro Libertação, ele conta, e o livro Libertação narra um episódio, não é uma ficção, é uma narração, um relato de acontecimentos verdadeiros. Ele narra como se originou aquela colônia, aquela cidade espiritual que foi criada nas zonas trevosas ou nas zonas infernais, como se desejar falar. Ele conta que naquela região ali
haviam criaturas ainda primitivas, quer dizer, não eram pessoas más, mas aquela região foi tomada, foi invadida por coletividades de espíritos cruéis que desejavam o mal e se organizaram ali e acabaram organizando uma cidade. Então, uma cidade para o bem, que foi organizada para o bem, como o nosso lar, ela tem essa característica, né, de trabalho e tudo mais, então foi formada com esse objetivo por aqueles nobres, ou seja, nobres moralmente falando, nobres portugueses. E enquanto que essa colônia já com outra finalidade, ela foi formada daquele jeito com pessoas, com espíritos em condições morais muito inferiores. E doutor João, onde é que se localizam as colônias espirituais? Então, Gisela acabou de dizer, as colônias espirituais se encontram no famoso umbral. O umbral é uma região que se envolve, que se mistura com a Terra. Não existe uma localização específica geográfica. E nós não podemos sonhar com localizações geográficas tipo céu, inferno e o umbral, que algumas pessoas entendem como a conexão que seria aquilo que a Igreja coloca como limbo. Na verdade, o que a gente tem é assim, existe o nosso lar, existem inúmeras colônias, e as colônias, elas se dão pela união de pessoas com o mesmo interesse, o mesmo padrão vibratório. E a Terra, ela permite que haja colônias, tanto num plano mais elevado, a Gisela acabou de colocar, no plano mais inferior, onde eles colocam nas profundezas. As zonas abissais, né, infernais, ou seja, dá a ideia. Dá um nome, mas a gente... Zenóbia, no livro Ação e Reação, também ela descreve, né, que ela traz um espírito para a crosta, ou seja, estava abaixo da superfície. Né? Então se interdigita. Né, obreiros de vida eterna. Obreiros, exatamente. Mas o nosso lar parece que se localiza em cima do Rio de Janeiro, não é isso? Então, a localização geográfica, eles dão. Por exemplo, sobre a cidade de Sacramento, encontra-se a colônia de Eurípides Barçanufo. Sobre algumas determinadas regiões, existe uma ligação vibratória daquela época que se relacionou, que se construiu, que se uniu àquele grupamento por interesse. Existe uma localização, entre aspas, referencial na espiritualidade, mas não existe um mapa geográfico específico. Existe, por exemplo, como nós falamos em Obreiros de Vida Eterna, a casa transitória de Fabiano de Cristo. Então, não há necessidade de uma localização específica. Nem porque são fixas, elas não têm um lugar fixo para ficar sempre, né, doutor João? E também, tal qual a Terra, evolutivas. E Gisela, as informações dadas pelos espíritos sobre os outros mundos são confiáveis? Olha, depende de por quem essas informações chegam. Nós temos que ver quem são os médiuns que trouxeram as informações. Quando nós temos o Chico Xavier, a gente tem falado muito da série do Nosso Lar, a obra de André Luiz e as outras, né? Nós estamos falando especificamente de André Luiz hoje. Então, veja a estatura moral do médium, não é? Que dá confiabilidade às informações que ele trouxe. E o Kardec, no livro dos médiuns, ele recomenda, ele dá todas as especificações do que seja um médium honesto, um médium sério. Então, basta a gente seguir aqueles preceitos, né? Quem são os espíritos que estão trazendo essas mensagens e quem é o médium que está trazendo a mensagem? Por quem vem a mensagem? E qual o objetivo desse médium? E é pelo conjunto do trabalho que o médium faz, não é? As obras que ele já escreveu, se elas têm, se elas são respeitáveis, porque é muito fácil um espírito, e existem uma grande quantidade de médiuns fascinados, obsediados e tudo mais. Então, se apresenta um espírito trazendo informações de uma região espiritual, às vezes fantasiosa, com aquelas fantasias todas, o médium vai escrever, vai encontrar quem publica e vai chegar à mão do público. Então, é preciso que nós façamos uma análise crítica daquilo que a gente lê com esses dados, e a gente abre na internet e você encontra muitas coisas, muitas, tem coisa boa, mas a grande parte não é. Então nós temos que desenvolver a crítica, começando pela leitura de Kardec e depois pela obra do Chico Xavier. No livro Religião dos Espíritos, que corresponde ao estudo do Evangelho segundo o Espiritismo, de Emmanuel, Emmanuel nos traz, numa das últimas mensagens, falando sobre a pluralidade dos mundos,
ele diz assim: não existe lugar no plano material e espiritual em todo o universo que seja desocupado ou desabitado. Exatamente. Quem quiser pode procurar e encontrar lá referências a respeito do aspecto evolutivo maior ou menor dos planetas que nos rodeiam. Procuremos também no Livro dos Espíritos, que mostra referências a esse tipo de observação. Mas é fundamental estudar um livro que pouca gente lê, que faz parte da codificação, que é fundamental que se estude, que é a Gênese. Lá encontra-se como se formam os planetas, qual o objetivo que se informa. Então, procurar nas origens. A Gênese de Allan Kardec. A Gênese de Allan Kardec. E também a Religião dos Espíritos, para ter uma referência muito gostosa sobre esse assunto de Emmanuel. E, doutor João, todos nós, quando desencarnamos, somos acolhidos em colônias espirituais? Quem for acolhido tem sorte. Está muito bem. Estamos candidatos. Vamos rezar para ser acolhidos na primeira colônia que nos der pouso. Porque só é acolhido aquele que tiver condição, aquele que oferecer mecanismos para tal. O que que acontece conosco? Na grande maioria das vezes, nós estamos envolvidos tanto com a vida na Terra que não nos permitimos afastar dela. E, como disse Jesus, onde estiver nosso interesse, aí estará nosso coração, nosso tesouro. Então, nós estamos presos à Terra e permaneceremos presos à Terra. E aqui, no entorno da Terra, dependendo das nossas ligações, nós seremos atraídos para situações muito piores do que isso. Porque nós convivemos, quando encarnados, com esse tipo de população de gente. Preparar-se para a morte, como diz Herculano, é uma coisa fundamental. E pouca gente pensa na morte porque pensa que é alguma coisa muito inferior, muito degradante. A nossa vida na Terra é transitória, ela é passageira. Nós precisamos pensar no presente e no futuro. Quando se fala de futuro, todo mundo pensa em guardar dinheiro e não se preparar-se para a vida eterna. Gisela, então nas colônias espirituais podemos dizer que só são acolhidos os espíritos bons? Olha, como a gente disse no início, não é? Existem colônias que já estão preparadas, já mais evoluídas, com a sua estrutura, que elas são todas estruturadas, hierarquizadas, e realizam um trabalho voltado para o bem. Nessas colônias, lógico, nós vamos encontrar faixas, né? Porque a gente não pode, não são extremos, não é? Mas são espíritos naquela faixa vibratória que são atraídos magneticamente, eles ficam ali, é um lugar compatível com o padrão moral do indivíduo, não é? E existem aqueles que estão em situação moral inferior e eles não vão ficar naquelas colônias. Eles não ficam, eles não têm essa capacidade perispiritual de uma colônia inferior, de padrão vibratório inferior, para uma colônia de padrão vibratório superior. No livro, no nosso lar, inclusive, a gente sabe que o André Luiz queria visitar a mãe e não podia, não é? Porque ela estava num outro plano mais evoluído. Então, depende da colônia, nós vamos ter também os espíritos que vão ser recebidos e acolhidos ali. Luiz, graças a Deus nós somos acolhidos como espíritos inferiores que somos, não espíritos bons, porque se nós entrarmos no mérito do espírito bom, não, segundo o que se encontra no Livro dos Espíritos, nós nem vamos ser acolhidos, porque nós não estamos lá ainda, nós somos espíritos inferiores. E seremos acolhidos como os espíritos inferiores, mas será acolhido aquele que der condição para tal. E quais são as atividades, doutor João, que são desenvolvidas nas colônias espirituais? As atividades são inúmeras, principalmente o acolhimento para adaptação ao plano espiritual superior e para o retorno à Terra, para a preparação. Quem viu o filme Nosso Lar, quem lê a coleção Nosso Lar, que é riquíssima nesse assunto, observa que existem atividades inúmeras de auxílio, fundamentalmente, e educação. Agradecemos o esclarecimento do Dr. João e da Gisela. Continuem conosco no Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país.
livros de todas as editoras espíritas, descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Telefone 3106-2768. A Escola Profissionalizante Chico Xavier oferece cursos totalmente gratuitos de informática, cabeleireiro, maquiagem, manicure e depilação. O objetivo destes cursos é formar jovens e adultos para ingressarem no mercado de trabalho com melhor desempenho, aumentando assim suas possibilidades de sucesso. Nossa cozinha também é profissionalizante e atende a demanda de doces e salgados para lanchonete no Centro Espírita União. Nossos instrutores são voluntários. Participe você também deste trabalho de assistência social. Conheça a Escola Profissionalizante Chico Xavier e torne-se um voluntário. Voltamos com Vida Além da Vida, o nosso momento literário com Eliane Haddad. Amigos do programa Vida Além da Vida, o momento literário de hoje traz a indicação de uma obra primorosa, o livro Linha 200. Trazido pela psicografia de Chico Xavier em 1981, esse livro foi lançado pela editora do Centro Espírita União quando se comemoravam os 50 anos da mediunidade de Chico. Emmanuel nos diz que Linha 200 é formado de páginas simples, com o objetivo de nos lembrar da simplicidade com que os ensinamentos de amor fluíam do coração de Jesus. Um convite para uma estrada mais curta para que ganhemos tempo na nossa evolução. Excelente opção de presente para o Natal. Linha 200 nos fala, por exemplo, das nossas moradas espirituais. Mostra que estejamos encarnados ou desencarnados, a viagem sempre continua e que toda subida exige suor. O espírito jamais retrocede na viagem de evolução, mas muitas vezes é compelido a paradas necessárias ao justo refazimento. Sempre que moralmente se envolva em compromissos escusos perante a justiça da vida. Diz ainda Emmanuel, quanto mais suor no arado, mais bênçãos na sementeira. Um presente realmente consolador e repleto de esclarecimentos para seus amigos e familiares. Vamos ao nosso plantão de respostas. Após o desencarne, para onde vão os espíritos? Vão para de onde vieram. São espíritos, então voltam ao mundo espiritual. Muitos voltam até para o mesmo lugar de onde vieram, porque aqui na Terra não prepararam um lugar melhor. Então, nós vamos voltar para de onde viemos, mas muitas vezes voltamos para lugares melhores, outras vezes para o mesmo lugar de onde viemos. E o céu e o inferno ficam onde? Pois é, o céu e o inferno estão arraigados, como dissemos, em nossa mente. É aquele inferno tenebroso, cheio de demônios, que o demônio não existe, mas que são esses espíritos que muitas vezes trazem formas até diabólicas, mas são espíritos, são aqueles que naturalmente não conseguem pensar melhor e que não viveram melhor e que não vivem melhor no mundo espiritual. Porque no mundo espiritual se vive também, se vive de maneira diferente, mas vive-se. Não estamos numa caldeira infernal e nem num céu esperando o juízo final. Existem colônias mais elevadas que nosso lar? Existem. Os espíritos têm colônias e naturalmente transitam em faixas vibratórias de acordo com sua evolução. O nosso lar é uma bênção, mas nós vemos quantos espíritos visitam o nosso lar buscando estes espíritos inferiores. Então, nós somos visitados
por outros que vivem em colônias melhores. É como se nós fôssemos visitados por pessoas que vivem em mansões melhores que as nossas casas. Ali se vive de acordo com a espiritualidade que se possui. Os encarnados podem ir até uma colônia espiritual? Com que objetivo? Muitas vezes, durante o sonho, nós vamos, sim, objetivos de encontrarmos-nos com aqueles que estão vivendo no mundo espiritual. Principalmente o médium, é muito comum ir ao mundo espiritual. Nós vemos que nas obras de Chico Xavier, muitas vezes ele foi ao mundo espiritual. Até para escrever livros, ele foi conduzido para que visse de perto e pudesse narrar, através da psicografia, tudo aquilo que ele via. Podemos ir ao mundo espiritual. E o mundo espiritual pode vir até a Terra através e nos procurar através do sonho. Habitantes de uma cidade espiritual podem visitar outras cidades espirituais? Aqueles que têm mais condição evolutiva, sim, eles descem a regiões inferiores. Os que vivem em regiões inferiores não conseguem, porque é um processo de peso evolutivo do espírito. Então, o que está em cima pode descer, mas o que está abaixo tem dificuldade de subir, não pode volitar. Então, dependendo da espiritualidade, pode sim ser visitado. Vamos orar com nosso Chico Xavier. Na hora atribulada de crise, em que as circunstâncias te prostraram a alma na provação, muitos acreditaram que não mais te levantarias. No entanto, quando as trevas se adensavam em torno, descobriste ignoto clarão que te impeliu à trilha da esperança laureada de sol. Na cela da enfermidade, muitos admitiram que nada mais te faltava se não aceitar o lance da morte. Contudo, nos instantes extremos, mãos intangíveis te afagaram as células fatigadas, renovando-lhes o calor, para que não deixasses em meio o serviço que te assinala a presença na Terra. No clima da tentação, muitos concordaram em que apenas te restava a decadência definitiva. Todavia, nos derradeiros centímetros da margem barrenta que te inclinava ao despenhadeiro, manifestou-se um braço oculto que te deteve. Na vala da queda a que te arrojaste irrefletidamente, muitos te julgaram para sempre em desprezo público. Entretanto, ao respirares, no cairel da loucura, recolheste íntimo apoio que te guardou o coração, refazendo-te a vida. Na tapera da solidão, a que te relegaram os entes mais queridos, muitos te supuseram em supremo abandono, mas no último sorvo do pranto, que te parecia inestancável, experimentaste inexplicável arrimo, induzindo-te a buscar outros afetos que passaram a enobrecer-te. No turbilhão das dificuldades que te envolvam o dia, pensa em Deus, o amor onipotente que não nos desampara. Por mais aflitiva seja a dor, trará ele bálsamo que consola. Por mais obscuro o problema, dará caminho certo à justa solução. Ainda assim, não te afoites em personalizá-lo ou defini-lo.
Baste-nos a palavra de Jesus, que nolo revelou como sendo nosso Pai. Sobretudo, não te importe se alguém lhe nega a existência, enquanto se lhe abrilhantam as palavras nas aparências do mundo, quando pudeste encontrá-lo dentro do coração nos momentos de angústia. É natural, seja assim. Quando a noite aparece, é que os olhos dos homens conseguem divisar o esplendor das estrelas. Vida além da vida chega ao fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.